nossa carta do foral, dado à vila da terra de Freixiel da Ordem de Jerusalém, fazemos saber que pelas diligências reais, inquirições que andamos fazer... Por qualquer pessoa moradora do dito concelho pagará ao senhorio em cada um ano, se tiver no dito concelho algum património, por pouco e pequeno que seja, 5 alqueires de centeio e 2 reis em dinheiro desta moeda corrente. Este por não pagam os homens viúvos. Gado do vento. O gado do vento será do comendador, segundo nossa ordenação, com declaração que a pessoa cujo poder por ter o venha escrever em 10 dias primeiros seguintes, sob pena de lhe ser demandado de furto. Péu, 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 pardais ao ninho. A vida administrativa desta comunidade, e não só, seguiu-se por este foral e outra legislação avulsa até 1836, ano em que, por decreto de 6 de novembro de Passos Manuel, o concelho foi extinto e anexado a Vila Flor, Freixiel e Folgares, e a Carraseira de Anciães, Mogo de Malta, Pereiros e Cudeçai. Caladinhas, caladinhas. Ai, caralho. Ai, caralho.